Oi, tudo bom, Jefferson? Olá, bom dia. Bom dia, você tá bem? Tudo bem, doutora Ana? Bom dia a todos e a todas. É Bom uma dia a satisfação todos. recebê-los aqui nessa terceira live da Oxfam Brasil, uma série falando a respeito da pandemia, né, e os impactos a respeito da desigualdade na vida em sociedade. É um prazer enorme receber a doutora Ana Escobar, que é médica pediatra, professora da Faculdade de Medicina da USP. Ela é consultora do programa Bem-Estar da TV Globo, é uma divulgadora científica, né, de temas de saúde. É realmente uma alegria recebê-la, doutora Ana. Jefferson, alegria toda minha e eu que agradeço a oportunidade de estar aqui conversando e esclarecendo tudo que vocês precisarem. Ótimo. E que eu souber, lógico, né? Tá? A ideia é uma live mais curta, né, cerca de meia hora, trazendo algumas questões mais práticas, né? O tema de hoje é vida em sociedade com o coronavírus, né? Sim. E falar algo a respeito de algumas informações mais práticas, né, desse momento, né, difícil, não só do Brasil, como do mundo todo. E eu Certo. começo, talvez, um vídeo que a doutora Ana agora divulgou recentemente, né, a respeito, reforçando a importância do isolamento social, mas mencionando especificamente esse período agora das próximas 2 semanas, né, começando ontem. A senhora poderia falar um pouquinho a respeito desse período e a importância de observar o necessário isolamento social especificamente nesse período de forma mais intensa? Isso, então vamos lá, boa. Então, assim, olha, só para dar uma recordada, a gente levou, vamos pensar, 40 dias para que, desde o primeiro óbito, né, houvesse 1.000 óbitos no Brasil, 40 dias. Depois a gente levou 7 dias para mais 1.000, depois 5 dias para mais 1.000, 3 dias para mais 1.000. Então, o que significa? Em 3 dias a gente já teve 1.000, né? Então, a gente está naquela ascendência da curva, chegando lá no alto. Tá certo? Então, gente, quando que isso vai acontecer? Nessas próximas 2 semanas. Isso significa o quê? Isso significa que muitas pessoas estão contaminando muitas pessoas. Portanto, a suspensão de vírus agora no ar é muito grande. A chance de, se você sair, ser contaminado é muito grande. Então, a gente pede para quê? Para que as pessoas fiquem em casa, para diminuir essa possibilidade de contágio. Né? E que a gente consiga manter o nosso sistema de saúde operando e atendendo aqueles pacientes que necessitam de atendimento, que necessitam de oxigênio, que necessitam de internação para isso, que necessitam de UTI. Se todo mundo ficar em casa, a gente, o contágio é menor, o número de casos é menor, o sistema de saúde comporta. Se a gente começar a sair agora, nesse momento, é muito perigoso. Sabe, Jefferson, só para completar, eu falo assim que nem um tapete, quando você faz assim, ó, vum, né? E que espalha aquela poeira no ar, né? É como se agora a poeira tivesse alta. E se a gente sair agora, a chance de você respirar pó, entre aspas, é muito grande. Muito Então grande. a gente tem que ficar em casa. Não, ótimo. A gente tem sempre ressaltado a importância, né, do necessário isolamento social, né? Por hoje, nesse momento, é o método mais eficaz, né, de evitar que a pandemia se agrave ainda mais, né? Só que a senhora falasse, inclusive, a respeito da. Tem alguns tratamentos que têm sido falados, por exemplo, alguns medicamentos que têm aparecido na imprensa e até por meio de algumas autoridades, né, recomendando, e fica muita confusão a respeito se isso enfim, já tem um remédio, já tem um tratamento ideal, então eu não preciso ficar em casa porque eu sei que eu vou poder ir na farmácia e comprar um medicamento, né? Existe isso, né? Em que Isso. momento que a gente está desse debate? Boa. Então, gente, olha, todo medicamento, quando a gente vai prescrever para as pessoas, ele tem que ter o quê? Ele tem que ter um embasamento científico. O que que é isso? Ele tem que ter sido testado em várias pessoas, com vários estudos, né? E a gente vê que esse medicamento é bom, funciona, com poucos efeitos colaterais, tá bom? Sim. Então, o que que a gente tem hoje em relação ao coronavírus? Olha. A gente tem a cloroquina, que foi, né, o primeiro que foi dito, ou hidroxicloroquina, que é um parente da cloroquina menos tóxico, tá? E o que a gente tem de fato sobre isso? O que a gente tem de fato é que não há ainda evidências de que a cloroquina
seja eficaz. Ao contrário, vários estudos mostram que os efeitos colaterais, principalmente a arritmia, podem ser potencialmente graves. Então, assim, com base na ciência, tem indicação de cloroquina formal? Não. O Conselho Federal de Medicina liberou para quê? O médico que quiser e que julgar que aquele paciente pode se beneficiar, o médico prescreve. Então, quem determina se precisa ou não, se vai ou não, é o médico, mas não há consenso no mundo. Outro que tem agora são os antivirais. Tem um antiviral chamado Remdesivir, que agora as pesquisas estão apontando, pode ser que ele tenha alguma vantagem no tratamento da COVID-19. Mas ainda também estamos em pesquisa para avaliar melhor. E muito se falou sobre alguns vermífugos. Então, remédios para piolho, vermífugos. Tudo isso está sendo testado contra o coronavírus, né? Se a gente procurar, vai achar um trabalho que foi bom, outro que não foi. Mas fato é, pessoal, que nem vermífugo, nem antiviral e nem a cloroquina, nesse momento que a gente está vivendo, tem indicação formal. Então, quem vai decidir o tratamento? O médico. Dependendo de quem? Daquele paciente que está lá, daquele quadro clínico. E se aquele paciente, ele é hipertenso, ele não é, ele tem comorbidade, ele não tem. Qual é o grau de comprometimento que esse paciente está tendo pela COVID-19? Tudo isso o médico avalia e opta por um tratamento. Tá? Mas não tem fórmula mágica nem tratamento geral para todas as pessoas, tá? Não, ótimo. É, acho que isso é importante, né? Acho que esse cenário um pouco de incerteza traz essa, demanda, né, por soluções mágicas, soluções... Na, é natural, né, do ser humano querer, retomar a sua vida normal, né? A gente tem mencionado com frequência a temática da desigualdade, como muitas vezes, tem muitas pessoas têm, por conta da sua atividade profissional, não podem e não... trabalhar de casa, né? Então, elas têm que, de certa maneira, sair. Então, acho que é natural ter um pouco essa demanda, mas é importante ressaltar, né, o que momento que a gente está, né, dessas pesquisas, que o tempo do desenvolvimento desse tipo de medicamento não é uma coisa rápida, né? Então, não há pulos, né, dentro dessa isso. área. É isso. E a senhora mencionou da questão das... A doutora mencionou sobre essa questão das comorbidades, né? E muito se fala um pouco dessa questão também dos grupos de risco, né? Uma coisa que está também no debate público é, não, o coronavírus, ele afeta apenas idosos, não que, que isso significa que a gente também não vai se preocupar com os idosos, mas é só uma doença que afeta os idosos. Existe isso mesmo? Existe, a gente tem visto muitas informações que o contágio que mais cresce, o grupo que mais cresce são pessoas com menos de 60 anos. Como que se dá, né, essa questão do contágio com relação à idade, quantas comorbidades? Boa. Então, vamos lá. Olha, o coronavírus, como outros vírus, né, ele tem alguns grupos de risco, que é isso que você está falando, Jefferson, assim. Então, seriam os idosos e as pessoas que têm outras comorbidades, tá? Esse é um grupo de risco. O que significa ser grupo de risco? Significa que a incidência e a mortalidade nesse grupo pode ser um pouco maior. Só isso. Isso significa que as pessoas que não são idosas ou que não têm morbidades estão isentas? Não. Aí é que tá. Todo mundo, pessoal, todo mundo pode pegar o coronavírus. Todo mundo. E aí você tem que se perguntar: eu vou pegar, eu vou ter uma forma leve, moderada, eu vou ter uma forma grave? E a resposta é essa: não dá para saber. Não dá para saber. Então, a única coisa que a gente sabe é que se você tiver no grupo de risco, a sua chance de evoluir para uma forma mais grave é maior um pouco. Mas isso não significa que você, por não estar no grupo de risco, não esteja isento de ter situações graves. Então, pessoal, isso é que é importante a gente saber. Pessoas jovens, crianças, adolescentes, adultos jovens, tem que tomar cuidado também. Porque como você vai saber se você vai pegar o coronavírus e você vai adoecer grave, vai ter que ser entubado, vai ter que ir para UTI? Você não sabe, ninguém sabe. Isso depende de uma série de fatores do seu organismo, do seu sistema imunológico, que nem você sabe como estão agora. Então, isso é importante. Por isso que a gente reforça essa situação.
todo mundo tem que ficar em casa, porque nem todo mundo está isento de pegar, né? Então, a gente tem que realmente seguir direitinho as orientações e ficar em casa. O vírus, ele não escolhe classe social, ele não escolhe nada. Ele simplesmente pega a pessoa. E aí, todo mundo está exposto, todo mundo está sujeito. Então, a gente tem que ficar em casa. Não, perfeito. E acho que quem tem acompanhado as informações, acho que a imprensa tem feito um papel muito importante, né, enfim, ressaltar, né, a gravidade da situação, por mais que hajam discursos de alguma outra autoridade, né, em contrário, o sistema de saúde em colapso no estado do Amazonas, agora informações que as UTIs estão praticamente esgotadas, as de UTI no Rio de Janeiro também. Então, realmente é importante trazer, né, essa gravidade e o que a gente tem hoje, que é justamente a importância do distanciamento social nesse momento. Eventualmente, algumas pessoas elas precisam sair de casa temporariamente, eventualmente para ir no supermercado. E houve uma mudança recente, né, até na orientação do próprio Ministério da Saúde a respeito da utilização de máscaras, né? E, ao mesmo tempo, há um pouco algumas campanhas, por exemplo, a Fiesp tem uma campanha recentemente falando que se você usar máscara, você está imune, né? Você não está, não pode ser infectado, né? A máscara, ela por si só, ela já garante a sua imunidade, né? O quanto há, né, é isso mesmo, né? A máscara, ela é meio que te protege totalmente. Quanto que ela protege? Se a senhora pudesse falar um pouquinho, por favor. Vamos lá. Boa. Então, vamos lá, pessoal. A máscara é fundamental e hoje todas as pessoas que tiverem necessariamente que sair, porque como você falou, Jefferson, muitas pessoas estão trabalhando, muitas pessoas têm que sair de casa, muitas pessoas têm que se expor necessariamente. Usem máscara, tá? A gente tem que usar máscara por duas razões. Quais? Primeiro, para proteger você dos outros, porque ela te protege, mas mais que tudo, para proteger os outros de você mesmo. Quando você tossir ou você espirrar, aquilo tudo fica contido na máscara. E é importante isso porque a gente não sabe quem é portador assintomático. O que é isso? São pessoas que estão eliminando o vírus sem saber que estão com o vírus. São pessoas que não vão desenvolver sintomas. E a gente sabe que hoje boa parte da contaminação é feita justamente porque não tem sintoma nenhum, porque está sintomático. Então, todo mundo tem que sair de máscara. Tá. Quanto que essas máscaras protegem? Aí, gente, depende da máscara. A máscara, ela tem que ter uma vedação muito boa, tá? Então, não precisa ser máscara, aquela máscara cirúrgica, muito menos aquela N95, essas vedam mais, mas elas têm que serem utilizadas pelos profissionais de saúde. Então, a gente pode utilizar as máscaras de tecido, lembrando que duas camadas são sempre mais indicadas, né? Ou de quaisquer outro tecido, a gente usa até esse paninho que se usa em cozinha, com várias camadas, né? De tal forma que promova uma vedação. É 100%? Não. Então, isso é importante saber. A máscara não te protege 100%. Não te protege 100%. Não existe isso, senão ninguém mais pegava coronavírus, estava todo mundo na rua de máscara, e a humanidade, o planeta inteiro estava liberado. Não. A máscara não protege 100%. Dependendo da vedação, ela pode proteger, 30, 40, 50, 90%, né? Então, aí é que tá. O que é importante? Não importa quantos por cento ela protege, porque você tem que saber uma coisa. Você não está totalmente protegido. Portanto, use a máscara. Fique de máscara. Mas tome os cuidados. Você tem que lavar a mão, tem que passar o álcool gel, tem que tomar todos os outros cuidados para que essas pessoas que têm que sair, né, de máscara fiquem o mínimo expostas possível, tá? Então, gente, é muito importante. Vamos supor, você está com uma máscara que te protege 100%, tá bom. Você encostou no suporte do ônibus, que está contaminado. Você coçou seu olho. O que adiantou estar de máscara? Nada. Deu para entender? Então, gente, a gente tem que tomar todos os outros cuidados também, tá?
Ótimo. É, recomendo no canal da doutora Ana a explicação a respeito de como fazer máscara com tecido de cozinha. Já fizemos aqui em casa, inclusive com meu filho pequeno, ele adorou a feitura, né? Enfim, isso, recomendo muito. É, algumas perguntas estão chegando aqui no canal, doutora Ana. Uma delas bem recorrente, acho que se liga um pouco com a sua ponderação agora, se refere, por exemplo, à higienização de alimentos, né? Ou, eventualmente, algum item, por exemplo, as pessoas estão ficando em casa e fazendo pedidos, eventualmente, tanto de alimentos como itens de limpeza de casa. É, qual é o procedimento, né, para garantir que esses itens, que a gente não traga de fora, né, um pouco essa, enfim, não traga isso para dentro de casa, né? Quais são os cuidados mínimos aí? Boa. Então, assim, quando a gente pedir algum alimento em casa, e é normal nessa fase muitas pessoas pedirem, tem que ter alguns cuidados. Primeiro, paga tudo online. Evita dinheiro, manusear dinheiro, pegar troco. Dinheiro, gente, é muito contaminado, tá? E evita também manusear o seu cartão de crédito. Então, tenta pagar tudo online, é o melhor de tudo. Aí, quando o entregador chegar, você pode pegar, mantendo a distância social, com máscara, ele também. Um braço, dá quase 2 metros de distância. Você pega a embalagem, leva a embalagem lá para a sua cozinha. Evita colocar em cima da mesa onde vocês vão comer. A embalagem pode estar eventualmente contaminada. No papelão, é importante saber, o vírus fica pouco tempo. 2 horas, 3 horas, não fica muito tempo. Ele não sobrevive muito tempo. Mas a gente põe lá a embalagem na pia, onde você pode lavar depois. Tira todo o alimento da embalagem. Põe no recipiente limpinho o seu, descarta a embalagem, lava as mãos e aí, bom apetite. Aí, tranquilo, tá bom? É isso. Mas tendo os cuidados, gente, a gente realmente consegue se cercar de uma segurança, tá? Ótimo. É, outra pergunta que está... várias espectadores que estão acompanhando fizeram aqui, se refere a... Tem tido notícias, por exemplo, no estado de São Paulo, já com cronograma de certa maneira, relaxamento desse período, né, de isolamento. E uma questão muito importante aí é o retorno às aulas, né? E acho que uma coisa que a gente também tem sempre mencionado, a Oxfam Brasil lançou um relatório no começo do ano a respeito da importância do trabalho de cuidado, né? E como é um trabalho que... de certa maneira, ele impacta desproporcionalmente mais mulheres, que acabam sendo menos remuneradas do que os homens. E nesse momento de pandemia, a gente tem verificado aí diversos estudos já apontando como essa carga maior sobre as mulheres, ela tem se intensificado nesse momento. Sim. E aí, esse cuidado com as crianças, né? Eu tô falando também, eu e a minha companheira estamos nesse momento cuidando, né, do nosso filho que não está indo para a escola, e como que fica, né, esse momento, quando houver esse relaxamento e as crianças voltarem, né, para a escola, algum cuidado especial, é melhor manter em casa? Qual é o procedimento, se a senhora tiver alguma orientação a respeito? Sim, boa. Então vamos lá. Olha, pessoal, eu acho assim, todo mundo acha, né, não sou só eu necessariamente, tá? Sumiu sua imagem, Jefferson, tá aí? Ah, tô aqui, peraí. Tá. Então tá bom, só para ter certeza, pronto, voltou. Então, é o seguinte, olha, o mundo, quando abrir, a gente acha, pelo menos nesse ano de 2020, vai ser muito diferente. Nada vai ser mais igual àquilo que era antes dessa pandemia, tá? Por quê? Porque o vírus vai continuar circulando no ar. Então a gente vai atingir o pico, o platô, e depois começa a diminuir, que é o que está acontecendo na Europa agora. Né? Na Itália, na Espanha, no próprio Reino Unido, na Austrália, né? Até nos Estados Unidos já começou a diminuir um pouquinho, ótimo. Então já começa a se pensar em abertura. A gente ainda está aqui no pico, na ascensão do pico. Então por isso a abertura nas escolas está se programando para julho, tá bom. Como vai ser essa abertura? Então a gente espera, a gente já vai estar na curva descendente, graças a Deus. Essa abertura vai ser muito devagar. Tá? Ela vai ser muito estudada, ela vai ser muito programada mesmo. Não é assim, no dia seguinte, pá, todas as crianças voltam para a escola como se nada tivesse acontecido no mundo. Não, o mundo está diferente, o mundo vai ser diferente. Então as crianças, muito provavelmente, seu filhinho também, talvez tenha que botar uma máscara, talvez tenha que aprender a andar de máscara,
Talvez as escolas voltem em turnos, então vai metade da classe um dia, metade da classe no outro, para manter um distanciamento social. As crianças vão aprender a não se ficar pegando, pelo menos durante um período. Ou seja, elas vão ter que ter também um distanciamento social. Então, gente, muita coisa que a gente ainda não sabe como vai ser, mas muita coisa vai mudar. E as mamães e os papais que estão com seus filhos agora, vivendo um momento, né, de muita... estão muito juntos em casa, talvez as famílias tenham que se organizar de uma maneira diferente também. Porque é possível que as crianças não tenham aula todos os dias, é possível que os períodos sejam mais curtos. A gente descobriu, por um lado, né, Jefferson, quem pode trabalhar em casa. Então, talvez a gente tenha novas configurações de rotinas das famílias, eu acho, no momento da abertura, de julho para frente. Aí a gente vai ter que ver o número de casos, ver a incidência, ver como está o sistema de saúde e fazer uma programação muito inteligente, muito pensada para continuar mantendo a segurança das pessoas, a saúde das pessoas e a vida normal das pessoas. Ótimo. Acho que assim, uma coisa que a gente pode, talvez, ter em mente, talvez verificar a situação de outros países que já estão em outro momento do contágio, como a própria doutora mencionou, né? Acho que nesse final de semana, o governo da Espanha começou por período curto, que as crianças pudessem sair de casa. Então, paulatinamente, as coisas vão tendo um outro ritmo, não voltando ao que era antes, mas sendo uma outra dinâmica, né? Então, acho que é importante também olhar um pouco como os outros países também estão reagindo, né, e verificar isso. Ao mesmo tempo que, no caso do Brasil, né, a gente tem desafios próprios, como, enfim, a desigualdade social é muito mais intensa de diversos outros países que já estão em outro momento. Então, isso vai permitir que a gente tenha que ter outras ideias, mas sempre essa importância de seguir, né, as orientações, né, de profissionais de saúde, né, e de pessoas que estão acompanhando de perto esse tema. Uma outra questão aqui, talvez, eu acho que isso é um debate também que tem acontecido um pouco em outros países, é essa questão do, não sei, eventualmente, a pessoa que ela foi contaminada com o coronavírus e depois se recuperou, né? Há alguma coisa que diz, essa pessoa está imune a um novo contágio, ela pode se transmitir? A gente tem já algumas informações a respeito disso, não? O que se sabe hoje a respeito? Isso. Então, olha, essa é uma informação que a Organização Mundial de Saúde deu, né, na semana passada, nessa semana, e que está mudando muito a forma até como os países estão planejando a abertura. O que significa? A gente imaginava que uma pessoa teve o coronavírus, ela tem pode ser assintomático ou sintomático, não importa. Ela faz esse exame, que é esse teste rápido, né? E aí ela percebe que ela tem anticorpos contra o coronavírus. Pronto, ela está imune ao coronavírus, tá bom? Por quanto tempo ela está imune? Essa que é a grande questão. Para a vida inteira, que nem sarampo. A gente pega sarampo uma vez só. Você tem anticorpos que te protegem o resto da vida. Será que com o coronavírus funciona assim ou não? Será que esses anticorpos acabam num dia e a gente volta a ter a chance de pegar o coronavírus de novo? Essa é a grande questão. Então, até o momento, o que a Organização Mundial de Saúde diz? Pessoal, pode ter reinfecção. Os anticorpos não duram para sempre. Isso é o que a Organização Mundial de Saúde, de acordo com os trabalhos, está observando agora. A gente precisa mais estudo para saber. Mas, ao que tudo indica, pessoal, quem já teve coronavírus vai ter anticorpos por um tempo. Quanto tempo? Não se sabe. Talvez, alguns estudos mostram, 2 anos. Mas depois você pode pegar de novo. Por outro lado, há relatos de pessoas que curaram e logo depois pegaram de novo. Então, cada um é um. A gente ainda não tem estudos suficientes para poder dizer. Fato é, parece que uma pessoa que teve coronavírus, mesmo com anticorpos positivo, pode pegar de novo. Por isso, na abertura, todas as pessoas, se você já teve ou se você não teve, as pessoas vão ter que tomar alguns cuidados. E eu acho que andar de máscara vai ser um dos grandes
cuidados que a gente vai ter nesse ano de 2020. Acho que as cidades vão mudar um pouco os seus cenários, na medida que todas as pessoas vão andar de máscara, o turismo naturalmente vai ser mais restrito, né? E aí, até quando? Até a gente ter um medicamento eficaz ou uma vacina, que eu acho que vai chegar. Demora um pouco, mas vai chegar. É, acho que esse é um ótimo gancho, acho que a gente já está indo para a parte final da nossa live, que está sendo excelente, assim, muitas perguntas aqui, eu estou acompanhando enquanto a doutora fala. É, uma espectadora mencionou, por exemplo, o caso do Japão, né, que não adotou no início, né, não adotou uma política de isolamento social, né, e tem muitos países também, algumas autoridades aqui no nosso país que têm mencionado um pouco a questão da teoria um pouco da imunidade de rebanho, né, e acho que talvez se liga um pouco com isso que a senhora falou a respeito da questão da vacina, né. É, do que se trata essa imunidade de rebanho? Acho que isso, só para esclarecer um pouco, né? Às vezes parece, não, tem alguns países que não tiveram isolamento e tem menos casos que o Brasil, né? Então, talvez se todo mundo for para a rua agora, todo mundo vai se contaminar e todo mundo vai adquirir esses anticorpos e vai ficar tudo bem, né? Isso procede, né? Isso tem alguma base? Então, vamos entender. Imunidade de rebanho significa assim, sai todo mundo para a rua, aí um passa para o outro passa para o outro, todo mundo fica contaminado, tá? E aí pronto, todo mundo tem anticorpo. Ah, que bom, então agora não tem mais o vírus circulando. Que bom nada, porque o que acontece? Desses contaminados, muita gente ficou grave. Muita gente foi para o hospital e o hospital não deu conta. Então, muito mais gente morreu, tá bom? Então, o que tem que ser? A gente tem que realmente ficar em casa, fazer o isolamento, para que a infecção ela não vá rápida, ela vai devagarinho, devagarinho, e o sistema de saúde dê conta disso. Tá bom, vai chegar num ponto, só que isso vai andando, a gente já está 2 meses, 3 meses, 4 meses, o que acontece? O vírus está aí, e a gente abrindo, boa parte das pessoas vai entrar em contato com esse vírus, tá? Então, a imunidade de rebanho é isso. Quando mais ou menos 70% ou 80% da população já teve contato com esse vírus, já fez anticorpo, né? Ou já ficou assintomático, adoeceu, o que for, 80%, aí o vírus não tem mais para quem contaminar, aí começa a diminuir mesmo. Só que a gente não pode atingir essa imunidade de rebanho de 80%, o rebanho todo, vum, de uma vez. Por quê? Porque morre todo mundo, porque o sistema de saúde não dá conta. Deu para entender? Então a gente tem que ir devagarinho, atingindo os 80% da população, de tal forma que o sistema de saúde, as UTIs, tem o ventilador para todo mundo, aparelho para todo mundo, para todas as pessoas, independente de nível socioeconômico, de tudo. Todas as pessoas têm o direito igual à vida. Então, é importante uns cuidarmos da vida dos outros, da preservação da vida dos outros. Por isso, todo mundo tem que ficar em casa. Perfeito, doutora Ana. É, acho que com isso a gente bateu um pouco o teto que nós havíamos programado. Agradeço imensamente pelos esclarecimentos e pela, enfim, a clareza, né, na explicação desses pontos tão importantes, né, e de trazer a importância do necessário isolamento social, né, e o que isso significa. E, inclusive, falando um pouco disso, né, a gente não é que daqui a 2 meses as coisas vão voltar ao que eram antes, né? Não, acho que isso é a gente mudou, né? Vai mudar a forma de conviver em sociedade, né? E acho que isso é importante, né? De pensar e de refletir, né? E a doutora foi muito clara, muito precisa nesses apontamentos. E agradeço imensamente em nome da Oxfam Brasil. É, e aproveitando, antes da doutora fazer a despedida, convidar também os espectadores. Agora na quinta-feira a gente fará uma live no YouTube com a diretora executiva da Oxfam Brasil, Kátia Maia. O tema vai ser a COVID, a coronavírus nas periferias. E a gente terá a presença da economista Laura Carvalho, né, professora da Faculdade de Economia e Administração da USP. E o Renê Silva, né, fundador do Voz das Comunidades, que tem feito trabalho excepcional de resposta nas comunidades do Rio de Janeiro, né, e a hashtag COVID nas favelas.
e toda a ação de auxílio, né, à comunidade que não tem acesso, né, a renda, a, enfim, ao saneamento básico e outros elementos, tem sido cuidado de forma muito importante por essa iniciativa que tem entre seus líderes o Renan Silva. Então, quinta-feira, às 11 horas, no YouTube. É, mais uma vez, agradeço, doutora Ana. Parabéns pela iniciativa de vocês, viu, Jefferson? Fico muito orgulhosa de fazer parte desse grupo aí. Obrigada. Muito obrigado. Esse vídeo, depois de terminado, ele vai estar disponível também para assistir. Para quem não pôde assistir ao vivo, ele também será disponível para as pessoas poderem rever. Tá bom? É isso. Obrigada. Bom dia a todos e a todas. Obrigada. Tchau. Até mais.